Opa! Então apareça aqui pra mim, demônio! Opa! Olha isso! Cara, olha isso! Olha isso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso, cara! Olha isso! Estourando o telhado, cara! Olha isso, o telhado, a forma, cara! Minha nossa! Cara, você é louco! Opa! Rapaz, você é louco, achei que já tinha visto aqui a aparição aqui, ó. Abra a casa! Abra a casa! Abra a casa! Você é louco, mano! Achei que tinha dado de frente de cara, ia ser o vídeo mais rápido do mundo e tinha trombado uma aparição de cara. Você é louco? Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom pessoal, estou aqui em frente ao local. É um galpão muito antigo, onde as pessoas que moram logo ali abaixo diz ser assombrado. Certo? O rapaz diz ter visto coisas já aqui. Enfim, para quem assistiu o vídeo anterior aí, viu? O que eu passei aqui ao lado... Certo? O sentimento mesmo durante o dia ali, cara, que foi forte. Ok, pessoal? Enfim, eu vou estar entrando nesse local e vendo o que eu consigo pra vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Vou fazer o mesmo caminho, tá, pessoal? Que eu fiz durante o dia... E espero conseguir algo para vocês. Isso. Thank you.
Vai ser difícil passar aqui, cara, mais uma vez, mas eu vou. Eu peço licença aqui do local. Ai, meu nossa. Tô dentro. Você é louco? Bom, é isso. Tem uns cachorros latindo aí que atrapalham um pouco, pessoal. Mas também existe um barulho esquisito aqui. Se existe algo aqui nesse local que dizem ser assombrado, eu peço que vós entre em comunicação comigo aqui neste momento, se é que está me ouvindo aqui agora. Tem muitas coisas ao chão, sacos enormes, muita tranqueirada, aparelhos que eu não sei o que que é. Opa! Escuta, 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 escuta. Tem algo andando aqui ao meu lado. Opa! Escuta, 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 escuta. Olha isso. Tem algo andando aqui ao meu lado. Tem noção, cara? O sentimento de algo andando aqui ao meu lado? Cara, algo andando aqui. Eu fiz telec, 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 telec. Não sei se a câmera deve ter pego. Opa, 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 opa. Não tem uma gota de vento aqui dentro. Olha isso mexendo. Olha isso. Ah. O local não tava cheirando tão ruim assim. De repente veio um odor forte, pessoal. Opa! Opa! Olha isso! Olha isso aqui, ó! O jeito que mexeu, cara! Olha isso aqui, o jeito que mexeu, cara! Ai, minha nossa! Vocês viram isso mexendo? Cara, impressionante! Olha aqui, cara! Olha aqui, pessoal! Cara, você é louco!
Olha isso. Escuta isso, escuta. Olha isso, cara. Olha isso aqui, olha isso aqui, cara. Impressionante, pessoal. Minha nossa, cara. Olha isso, cara. Olha isso aqui, cara. Impressionante, pessoal. Minha nossa, cara. Opa, passou algo aqui ao meu lado. Cara, você é louco? Opa, eu vi. Eu vi um vulto aqui agora. Cara do céu, você é louco? Apareça aqui. Apareça aqui pra mim. Opa. Cara, tinha algo andando aqui próximo a mim aqui, pessoal. Cara, vocês não têm noção. Cara, impressionante. Olha isso. Olha isso. Opa. Opa. Olha isso. Olha isso, pessoal. Olha isso, cara. Olha isso, cara. Você é louco? Minha nossa. Opa. Impressionante o que aconteceu ali, pessoal. Cara do céu. Ai, minha nossa. Se manifeste aqui na minha presença, eu peço. Opa. Cara, olha isso, minha nossa, cara. Arrepia até minhas canelas, pessoal. Dá uma olhada nisso, cara. Olha isso, só pra vocês verem. Cara, impressionante, cara. Cê é louco? Você é louco? Opa, passou algo aqui. Passou algo, cara.
Minha nossa. Cara, é de arrepiar esse lugar, sem dúvida. Cara, não é fácil, cara. Você é louco? Vocês não têm noção, pessoal. O corpo fica exausto, cara. Opa! Cara, não é possível que tenha ninho aqui ou algo do tipo. Evitar aqui, pessoal. Passar com cuidado aqui para que se tiver ninho dela aqui, certo? Eu não pise em ovinhos ou talvez filhote. Passar meio aqui, ó, no canto. Essa árvore é cheia de espinho, cara. Bizarro, com certeza. Ah, e aqui foi onde eu tive um sentimento muito forte. Nesse lugar aqui, pessoal. Você é louco, cara, cada lugar que eu me meto. Ai, minha nossa. Eu peço licença aqui do local. Vidros todos quebrados. É, parece que tem coisa de fogo que também que queimou, sei lá. Ai, minha nossa. Cara, meu corpo tá inteiro dolorido, pessoal. Vou tá encerrando a filmagem aqui, cara. Cê é louco? Opa, barulho estranho. Apareça aqui pra mim, espírito imundo. Olha o jeito do telhado, cara. Baixo que você aparece, correto?
Apareça. Opa. Então apareça aqui pra mim, demônio. Opa, olha isso. Cara, olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Olha isso, estourando o telhado, cara. Olha isso, o telhado, a forma, cara. Minha nossa. Cara, você é louco. Pra mim deu, você é louco? Até a próxima, mais um Memória Sobrenatural.